E o indo versus o estando ausente. Ouça no tocante a vós outros, que estáis firmes em um só espírito, como uma só alma, lutando juntos pela fé evangélica, em que nada estáis intimidados pelos adversários, pois o que é para eles provas evidentes de perdição, é para vós de salvação, e isto da parte de Deus, que vós sois concedido a graça de padecer por Cristo, e não somente credes nele, pois tendes o mesmo combate que vistes em mim, e ainda agora ouvis o que é meu. Amém? Vamos estar orando, né? Independente das circunstâncias, né? Essa palavra fala que